E aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Paper Mario Thousand Year Door Remake. Galera, no vídeo passado nós chegamos aqui à Vila Crepúsculo, temos aqui a Maldição dos Porcos e recebemos a maldição aqui, ó, também, do rolamento. Então, com ela, nós iremos seguir para o castelo, ver o que que é essa maldição aí. Bora, você que tá chegando agora, deixa o seu like, o gostei aí pra ajudar, deixa seu comentário. E é nóis, hein, galera, preciso de vocês sempre. Vambora. Vamos de luta? Claro que não. Hoje é porradaria. Olha. Ele não vem, né? Com a capinha do Boo. Arrebenta ele, Broly! Vai, Broly! Não vai usar isso nunca. Toma. Perfeito. Canalizou. Beleza. Vou tomar a porrada de um, né? Mas não tem problema. O Broly acaba com esse. Tá. Bingo? Vai dar tempo de um binguinho? Acho que não vai, né? Deu. Oh my god, oh my god! Não. Nossa, é difícil pegar o bingo nesse remake, mano. Rapaz, Broly laranja. É gatíssimo, mano. Meu filho. Nossa, só 6, cara. 6 pontinhos de estrela, maravilhoso. E vamos no rolamento. Vamos ver. Ah, incrível. Consegui, cara. Amigo. Beleza. Show. A plateia de Toad, hein? Essa é a plateia fã do Mario mesmo. Ah, Broly estiloso, hein? Começar a tentar usar mais esses negócios. No pulo eu não sei, cara. Que vida é essa do Mario, velho? É realmente perigoso isso aqui. Broly, vamos lá dormir. Acho que eu voltei aqui e não, nem descansei, né? Realmente perigoso, perigloso. Nossa, podia ser ali na saída da cidade, não aqui na entrada, né? Querido, dá licença aí. 10 continhos, não vai fazer falta nenhuma. Vambora. Beleza, pulou. Show. Oh, toda vez eu ganho uma bundinha aqui? Agora vou dizer, hein? Eu vou dispensar a bundinha aqui, tá? Tararara. Opa.
Deu respawn aqui? Se deu respawn, eu corto a luta. Eu vou cortar, tá, galera? Isso aqui. Aí, beleza. Preciso só ganhar os pontinhos de estrela, né? Mais um pra não cortar. Agora eu vou acertar, agora eu vou acertar. É. É. Esse a gente não viu, então vamos ver. Pá, pá. Gumpincho é foda, hein, mano. Vamos queimá-los? Queimem nas chamas. Que isso aí? Oxi! O Bruninho tomou um banho ali. Chama o Cups. Grande Cups. Great. Escolheu errado, hein, queridão. Vai morrer queimado. Ai, que beleza, cara. Pau pai. Tamo no lá. Dessa vez eu vou upar flor, acho. É, dá licencinha aí, querido. Tá. Cláudio. Great. Esqueci de bater no chão, né? Pra ver se sai alguma coisa. Ah, olha ali. Olha. Ia passando, ia passando. Aqui tem bastante louco liro, cara. Olha lá. Tá falando, desgraça. É o louco liro. Nunca vem sozinho, né? Quer saber, meus irmãozinhos? Chegou o momento de eu parar de ser Caxias. E usar as coisas. Mas toma ele. Você pode pegar quem ali? Será que... Ah, não dá. Vai aqui. Uma medalha que ele tava ali, né, não? Opa. Aí. Vamos encher ali. Fazer o estiloso ali pra encher. Opa! Moedas. Ok. Nossa, 888 de moedas. 9. Vou chegar aos 1000, hein. Terremotinho. Ah, mano. Oh, mano. Eu quero usar um terremotinho, quero usar um terremotinho. Vem aqui. É isso. Nossa, olha ali. O louco liro brilhante.
Isso aí dá uma experiência do caramba, mano. Vai ter que matar, né? Mega Liro. Esse é o Mega Lírio. Esse lírio místico é, tipo, a coisa mais rara de todas. Pontos de vida 20, ataque 20 e defesa 1. Como ele tem HP tão alto e foge muito rapidamente, é quase impossível de vencer. Além disso, sua canção de Ninar tem um poderoso poder de ataque. Então, se nosso HP estiver baixo, precisamos sair correndo. Você tem que pensar muito sobre essa luta. Pensar muito sobre se luta ou foge. Ah, esse me ferrou, né? Detona uma bomba que imobiliza por... Vamos usar. Explode? O quê? Não aconteceu nada? O quê? Sai! Ah, correu. Larga essa pedra aí. Arrombado. E aí, maleditas? Pode fugir você. Difícil, hein? Sai daí, querida. Por favor. Vai ficar dormindo? Nossa, tudo isso pra 4 pontos de estrela, meu amigo. Toma aí. Olha o Clef. Vamos ver. Esse é um Super Petrus. É basicamente um Petrus que usa movimentos carregados. HP é 4, ataque 3, defesa é 3. Quando ele se carrega, seu poder de ataque sobe para 9. Junte sua dureza de pedra com sua habilidade de se carregar e as coisas ficam assustadoras. Se você estiver confiante, pode querer tentar fazer super guardas para devolver seus ataques. Se você não conseguir, é melhor usar itens. Ou é melhor dar fora daqui. Qual que é super guarda, cara? Meu Deus. Tem um negócio melhor. Terremoto. Só não posso errar aqui, né? Ai, mata. 5, por favor. Ai, tá bom. 4. Valeu. Quase. A gente se ferrou. Caramba, esses loucos lírios aqui tá foda. Venha, crowd. Yes.
Tem que empurrar a pedra lá. Isso aqui eu lembro. Beleza. Vixi. Não vai fazer nada nele. Vai ferro. Então, né, gente? Tamo ferradinho aí, porque essa é a vida. Ah, o que, que é super guarda agora, cara? Chegou o momento. Para de ser cachês! Queime na chama super incandescentes todos. É imune a fogo essa porra. Não é possível. A raio você não é, cara. Isso aqui eu tenho certeza. Estrela cadente? Você não é imune a estrela cadente. Toma! Toma, toma, toma! Nossa, tô ganhando muito dinheiro, cara. Muito. Torre assustadora. Ah, não é Brolin. Ah, torre assustadora. Esse monstro mora aqui, certo? Esse lugar me deixa tonto. Mario, vamos só pegar essa estrela de cristal e sair daqui rapidinho. Vamos. Não era você pra falar, né? Eu sei, eu acho que meu filho ia falar: vamos meter o louco desses fantasmas. Yes. Boa. Bom, galera, vamos lá ver a nossa sorte de hoje. Todo vídeo a gente vai lá na praça de Hogwarts Report e vê a sorte. Eu corto pra lá, a gente vê e volta pra cá se a gente não ganhar ou ganhar. Então, fazendo um corte pra lá e já voltamos. Aí, galera, no meio do caminho aqui na ida pra Hogwarts lá, ou por trapaça, eu upei. Então, só pra vocês não perderem. Vamos lá de novo, vamos upar aqui. Nossa querida. Ponto de flor. Beleza, então, vamos para por trapaça. Show, vamos lá ver. Quadro da loteria feliz sortuda. É hoje, hein? É hoje. É agora. Vamos! Ah, oh, ganhei 19, é isso? Incrível! Feliz sortudo! Você ganhou o terceiro prêmio. Aqui está o seu prêmio de rank 3. Ah, maravilha, hein? Parabéns pra você. Esse é um dia de sorte e felicidade, com certeza. Volte novamente amanhã também. Estarei esperando feliz. Beleza. Voltemos então para o castelo. Beleza, devidamente recuperados. E vamos que vamos. Olha o poço. Não tinha esse negócio de madeira ali. Ah, eu vou dar uma olhada. Porque, né? É, não tem nada. Temos um buraquinho ali. Sozinho. Só. Aí. Livro de receitas. Um livro de receitas bastante antigo, escritos por Maitre Dolosh.
Esmaga gelo. Olha. Ah. Sensacional, não é mesmo? Que lugarzinho delicioso, hein? Eu tenho medalha suficiente? Não devo ter, né? Não tem. Quanto que é o esmaga-gelo lá? Cadê o esmaga-gelo? Que? Um? Ô louco, é um só, velho. O que que tá usando um aqui? Que não deveria estar usando? Fala pra mim. Nada, né? Olha só. Meus amigos foram todos levados embora, tão sozinho. Meus amigos foram levados embora, estou tão sozinho. Que pena, não é mesmo? Eita. Ok. The Brawl. Vamos lá, fi. Economiza flor, diminui o ponto de que Mario usa para movimentos nenhum. Ah, seja. Não precisa de nada, vamos ver. Ô louco, 4. Tem que viver o pano medalha agora. Certo. Eita! Ok. É hora do quiz, intruso. Agora mesmo. Quando a caixa abriu, quantos de nós bus saímos? Saíram no total? 200? Bom. Muito bom. Pegue isso. Nerd da matemática. Até mais, otário. Pô, chega mandando otário do nada. Mas obrigado, velho. Não vou morrer mais nesse jogo. Olha o tanto de cogumelo que eu tenho. Cogumelo lento. Pra que que eu quero isso? Se eu tenho vários cogumelos de vida ali, meu irmão. Yeah. Oh, yeah. Vamos bater. Um salãozão desse não tem nada, cara. É triste. It's triste. Calma aí, pô. Deixa eu verificar aqui. Que rapaz. Isso é triste, hein? Você vai ser malvado comigo? Claro que vou. Então vai embora, malvado. Não vou, não. Promete! Saia daí, pessoal. Nossa. E aí? Ih, rapaz, eu vou dar o fardo aqui. Ah, peguei, Zubateira. Chegou o momento de massacrar Zubat. Aê. Vai ficar em cima, cara.
súbito. Que isso? Esse é um súbito. Aposto que eles chamam assim por causa da maneira como ele voa por aí. Uau, esse é um trabalho de nomeação incrível, sério. É pura genialidade em nomeação. Então, de qualquer forma... ponto de vida 6, ataque 3, defesa 0. Diz aqui que ele fica pendurado no teto. Se você apenas danificá-lo, ele deve cair do teto. E então você pode bater nele. Tá. Tá, mas vai cair pra sempre? Quem que bate no teto ali? Acho que é a Cláudia. Da Cláudia. A batidão, né? Sai daí! Luta contra Zubat vai ter que ser a Claudinha. Vai ter mais aqui, né? Olha que vagabundo. Toma! Eu só bati na Cláudia junto. Só vi os bracinhos. Aê. Súbito é muito bom, velho. Tentaram, né? Tentaram congelar ele. Tentou, né? Boa. Ah, você vai dar moeda pra mim? Ah. Fala, mano. O Mario tá rico nesse jogo. Ah, aqui as escadarias, né? Vamos ver se tem alguma coisa embaixo da escada. Ô, louco, gente. Ah, é nóis. Aê, em algum lugar tinha que ter, né? Bom, vamos trazer a escada pra cá então. Acho que esse daqui anda pra esquerda e lá... É, não dá mais. Ela não tem como pra vir pra esquerda mais, né? É isso. Vamos ver aqui. Mais um bate aqui. Bora, bora, bora. Vai, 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 Brolinho. Oh my god, man. Ai. Vai eu de novo. Vai dar respawn? Não deram. Vai, filho, vamos, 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 vamos. Aê. Perfeito, hein? Cai, cai. Sai fora. Sai da frente, Cláudio! Bicho, o outro tá com o dragãozinho ali, cara.
Eu não lembro o que esse dragãozinho faz. Apesar de ter levado já esses vídeos atrás, já esqueci. Vou descobrir agora. Puta, ele usa o poder do Fuse. Ô, louco. 4? Aí me enerva um pouco, hein? Sugue o PV do inimigo e adicione ao da Cláudia com um beijo. Ah, poder jogar esses bichos fora, né? Não, mas não vou fazer isso. Eu quero o ponto de estrela deles. Lá vem. Cláudia bate e o Mario mata. Quase, hein? Olha, vai dar 10, cara. Pontos de estrela. 12. Boa, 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 boa. Foi ruim, não. Ué, vim aqui pra quê? Oxi. Vamos ver. Tem mais pra lá? Essas aberturas? Que loucura, mano. Duas, né? Aí. Vamos pra ali, ó. Opa! Nem dá pra pensar, hein? Em não pegar, né? Gente, um lugar desse não ter. Nossa, aí subir escada com. Com bolinha, sensacional.
Ei, espere. Encebado. O que você está fazendo? Interrompendo meu momento de eu. Ah, fala sério. Esse cara é um monstro que o prefeito estava preocupado? Quem você está chamando de monstro? Qual é o seu problema? Por que você precisa arranjar uma briga? Estou ocupado pensando em novas pegadinhas e tal. Não é fácil também. Agora cai fora. Claro que vocês não vão. De jeito nenhum. Que vocês vão embora quietinhos, né? Bom, tudo bem então. Encebado, beleza. Sim, eu transformei os aldeões em porcos. Grande coisa. Grande coisa? Você fede, senhor. Por que você queria transformá-los em porcos, afinal? Bem, você sabe, eles são todos tão deprimentes e chatos e densos o tempo todo. Então, ao invés de tristeza, eu achei que eles poderiam muito bem se afundar na lama. Agora eles são porcos, entendeu? Não é simplesmente perfeito? É como ironia ou algo assim. Então, o quê? Você tem um problema com isso? Acho que sim. Então vamos jogar, espertinho. Ai, ai, ai. Lá vem. Interrogações. Hã? Uau! Que totalmente bizarro! Essa coisa não está listada aqui. Tem um monstro aqui que parece com essa coisa, mas não lista um nome. HP 40, ataque 4, defesa 0. Aparentemente ele é realmente bom em se transformar e transformar outras coisas. Talvez ele tenha usado esse poder para transformar os aldeões em porcos. Essa coisa é um verdadeiro idiota. Acho que vou me sujar se você vai jogar assim, encebado. Opa. Ô filho, ó, para de me chamar de encebado. Para. Ai, bingueira, bingueira. Vamos nessa! Ah, agora que eu não preciso, né? Tá bom, foi bom pra treinar. Vai lá, Bruninho. Bora, Brolovski. Vai, vai, vai. Hora de reagrupar. Aqui. Então, você acha que são um par de durões, hein? Bem, então, meus queridos amigos. Se achou impressionante transformar as pessoas em porcos? Então você vai adorar isso. Eu tenho algo muito especial para vocês aqui. Como vocês gostam dessas maçãs. Agora isso é mágica, pessoal.
Agora vocês estão lutando contra si mesmos. Sou um verdadeiro gênio. Olha, querido, sinto dizer, mas você não é gênio... Porcaria nenhuma. Acaba com isso, Bruninho. Pra nós. É nóis. Espere. O quê? O quê? Hã? Vocês me venceram? Demorou pra entender, cara. Bônus de faxina. E o Mario fica rico. Olha. Você conseguiu uma estrela de cristal. Concluído! Mario derrotou a praga da Torre Assustadora e encontrou a quarta estrela de cristal. As pessoas da Vila Crepúsculo certamente já se recuperaram de sua terrível maldição. Nesse ritmo, a missão de pegar todas as sete estrelas de cristal estará concluída em pouco tempo. De costas para a Torre Assustadora, Mario segue em direção a um futuro brilhante. Olha. Isso é tudo? Isso é tudo mesmo, cara? Esse sujeito era um covarde. Isso nem foi justo. Bem, quem se importa, né? Conseguimos a Estrela de Cristal, então vamos sair daqui. É o quê? Não é possível. Não dá pra descer por aqui. Ele foi enganado. Saibus. Sim, desta vez vamos pegar aquele Mario e conseguir o mapa dele. Com essa super bomba aqui, não há como falharmos. Não, não é provável. Vivian, me dê aquela gloriosa super bomba. Hã? Vivian, não ouse. Esse A significa o que eu acho que significa. Eu nunca tive isso. Você estava segurando isso apenas 2 segundos atrás. Você disse que era muito importante para confiar a mim. Ah, você é terrível e mentirosa. Pare de inventar histórias para se proteger. Se eu não tenho isso, então obviamente você deve ter. E obviamente você perdeu. Ou você está tentando insinuar que eu perdi isso, sua pequena enroladora.
merda. Bem, não podemos fazer muito sem isso, não é? Ah, você é tão idiota. Muito bem. Tenho certeza de que você deve ter derrubado por aqui, em algum lugar. Então, por que você não procura enquanto Marília e eu vamos tirar uma merecida soneca? E se você não encontrar? Bem, você sabe o que vai acontecer, não sabe? Eu sou punida. Isso mesmo, sua pequena tola. Então comece a trabalhar. Vamos, Marília. Vamos deixar essa inútil pequena tola com a tarefa dela. Traduzido, Brunilda, velho. Temos o Brolinho, temos o Bruno Broly, temos a Brunilda. Isso ficou muito bom. Não, isso ficou muito bom. Muito bom. O que houve? E agora o Mario está sozinho. Meu Deus, Clef, sai. Vou passar por esses lírios aqui agora. Meu amigo. Lírios malditos. Sabia, cara. Será que dá pra pegar de frente? Que dá, hein, mano. Boa. O Mario não dorme, não sei porquê. Pode cantar. Boa. É. Agora vai pegar. Mesmo assim, o cara é resistente a... Oxi, resistente a fogo, mano. Maldito. Ah, queime na chama. Mais um aqui, ó. Opa. Você vai fazer? Oh, é nóis. Não que eu precisasse nesse momento, mas tudo bem. Grande Mario, sem rosto e sem corpo. Vem então, mano. Quer vir? Vem, velho. É perigoso, hein? Aí é um pouco de perigo. Vamos queimá-los. Aí. Ai, ai, ai. Quer fugir? Esse é uma... Deu risada? Ah, não. Não, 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 não. Eles deram risada do Mario. Eu vi isso. Maleditos, malditos. Você se atreveu a dar risada de mim. Aí, acabou a proteção aí, né? Não era você que tava cheio de risadinha aí? Não era? Vou pegar. Pelo menos uma eu levo. É.
Vamos lá. Sai, Luma, sai. E aí, que tal, encebado? Estava esperando por você. É, você é o Mario, certo? Que nome legal. Eu realmente curto esse corpo também, cara. Como eu posso pular agora? Ei. Você é tão popular por aqui. Eu sou cercado. Eu simplesmente adoro ser você. Sim, é tão legal. Eu acho que nunca quero parar. Então você já descobriu, certo, encebado? Seu corpo e nome pertencem a mim agora. Veja, eu tenho o poder de mudar minha forma para qualquer um que eu quiser. Isso é útil. Mas para realmente ser alguém, eu preciso pegar o nome e o corpo deles também. O que significa que você se transforma em uma sombra e não pode usar o seu nome. Que azar, encebado. Isso ainda não é suficiente. Eu pretendo te apagar de vez. Eu acho que seria injusto arruinar você sem um desafio. Então eu vou te dar uma chance. Se você adivinhar o meu nome verdadeiro, então eu vou devolver o seu nome e corpo. O que você me diz, encebado? Isso vai ser divertido, certo? Agora adivinha. Qual é o meu nome? E me dê o seu melhor palpite. Adivinhe o nome do monstro. Olha... já sei. Só pode ser isso, cara. Não tem como. Monstro só pode ser isso. Ainda cabe certinho ainda. Acertei, né? Errado, pequeno ninguém. Quem daria esse nome a um filho? Prepare-se para mim. Encebado. E aqui. E nem pensem em fugir da batalha, ouviu? Sem fugir. É, realmente, quem daria o nome dele aqui tudo? Jamais. Você não está pensando em fugir, não é? É melhor que não esteja. Ah, mano. Valeu, falou, filho. Ah, isso não é divertido. Claro que é. Troca. É, as três meninas mesmo lá. O que eu vou fazer? O que eu vou fazer? Coitada de mim. Que foi, querido? Estou procurando algo muito importante. Se eu não encontrar, minha irmã vai me punir de novo. Deve estar por aqui em algum lugar, mas eu simplesmente não consigo encontrar. Tá. Oh, super bom, velho. É isso que você quer? Toma. O quê? Você encontrou? Uhum. Ah, muito obrigada, graças a Deus.
Pelo menos eu não vou ser punida agora. Ai não, está quebrado. Deve ter quebrado quando minha irmã deixou cair. O que eu vou fazer? O que eu vou fazer? Porque tudo que tem que dar errado o tempo todo. Deixa eu consertar, vai. Nem se preocupe em tentar. Está realmente quebrado. O que eu vou fazer agora, hein? Minha irmã, minhas irmãs vão voltar a qualquer momento. Mas eu aprecio a sua oferta. Obrigada. Beleza. Ei, espere um segundo. Qual é o seu nome, afinal? Você não vai me dizer? O quê? Eu não consigo te ouvir. Seu nome foi roubado? Entendi. Bem, eu acho que isso acontece de vez em quando. Espere, não acontece? Seu nome foi roubado? Isso é... Bem, eu não sei como chamar isso. Esse tipo de problema. O que se encaixa, eu acho... Nossa, você tem problemas muito piores do que eu. E você estava preocupado comigo o tempo todo. Isso é tão... tão gentil. Tudo bem, chega! Eu vou te ajudar a recuperar seu nome, e seu corpo, e seus amigos. Não precisa não. Ei, tudo bem, não se preocupe com meus problemas. Eu não tenho certeza se quero ficar com minhas irmãs de qualquer maneira. Nós somos muito felizes juntas. Nós não somos muito felizes juntas. A verdade é que demorei para perceber que eu era a irmã delas. Não, um irmão. O maltratado habitual delas pesa demais. Eu também sinto que preciso retribuir sua gentileza anterior. Isso é a coisa certa a fazer, certo? Certo. Então... aqui vamos nós. Vivian se juntou ao seu grupo. Habilidades de Vivian, um Prime. Pressione X para que Vivian puxe Mario para as sombras, onde eles podem se esconder. Aperte o X. É, mas o quê? Tá, voltei. Dominei. Na batalha, Vivian pode incendiar os inimigos com seu punho sombrio. Ou ela e Mario podem se esconder nas sombras para evitar danos com seu movimento véu. É nóis. Acho que precisamos descobrir primeiro o verdadeiro nome desse fantasma, hein? Isso seria um começo. Agora, como vamos conseguir esse tipo de informação? Ah, ei, eu tive uma ideia. Os pássaros fingem serem inocentes. Com as pessoas por perto. Mas eles são realmente bem informados com todo esse voar e escutar escondido. Com meu poder, podemos nos esconder nas sombras para que você possa ouvir suas conversas sem que ele saiba. Então, além dos aldeões, vamos também tentar algumas informações dos pássaros locais. É o mínimo que eu poderia fazer por você. Com meus poderes. Vamos. Ficou meio estranho, né? Ah, eu não vou falar nada porque eu não quero processo. Então deixa eu quieto. Fiquem com suas conclusões. Se vocês quiserem ou tiverem, não é mesmo? Ei, Maude! Escuta isso. Rony, meu mais velho. Vai fazer o vestibular esse ano.
Ah, o pequeno Rony já está nessa idade. Deus abençoe, Flo. Que verdade. O Rony vai fazer um gol pelo Palmeiras. Ah, isso não acontece. Isso não acontece. Infelizmente, esse mundo crepuscular está cheio de dor e contradição, cheio de sonhos quebrados. Talvez eu tenha recebido as asas apenas para que eu pudesse fugir do terror da banalidade. Beleza, temos um filósofo aí. Beleza. Beleza. Tranquilo. O quê? Que beleza, hein? Então aquele cara Mario se encontrando com o prefeito, ele é realmente cara mau, certo? É, ninguém nem sabe, os humanos são tão burros. Isso me faz querer bicar seus narizes. A única alma que sabe o nome do cara mau está trancada sob a torre assustadora, eu ouvi. E é óbvio que dizer o seu verdadeiro nome é a sua única fraqueza. Então, eu me pergunto como tudo isso vai acabar então. Você ouviu isso? Se procurarmos na torre assustadora, talvez possamos descobrir o nome verdadeiro daquele cara. Vamos, para a torre assustadora. Decide a voz que você quer fazer. Ai, talvez qualquer voz serve pra ela, né? É mais um metamorfo. E aí, que tal, encebado? Estava esperando por você. Eu teria feito isso na cidade, mas isso não teria parecido muito bom, não é? Então, esse é o que roubou seu nome e corpo? Ele me parece meio familiar. Tudo bem. Chega de papo. Aqui está o acordo. Você tem a sua chance. Depois eu te esmago. Se você adivinhar o meu verdadeiro nome, então você recupera seu corpo e nome. Vá em frente sem nome. Ok. Ok. Nós queremos... Errado, pequeno ninguém. Quem daria esse nome a um filho? Prepare-se para o fim, encebado. Vou fugir, sim. Ai, como é bom ouvir que ninguém dá um nome. Esses dois nomes que eu escrevi, é maravilhoso. Falou, meu irmãozinho. Ah, isso não é divertido. É. S. Ele deve ter estado escondido lá em emboscada, esperando você aparecer. Bem, esqueça ele. Vamos recuperar o seu nome. Vamos. Sem luta, por favor. Nesse momento de dor. Mario não quer luta nenhuma. E vira, e vira. Que triste, mano. O Broly foi enganado. O Broly não percebeu que não era eu. Ah. O quê? Vamos ver os poderes de pequena Vivian. Ah, tem que adivinhar o botão, né? É isso. Foge aí. Ah, é enfrentadinha, então. Ela acha que ela pode. Nossa, bingueira, nesse momento.
Vamos ver o que vai ser. Mas... Olá. Beleza. Olha aí, cara, estão lutando mesmo. Que beleza, então toma. Gostei. Amei. Nossa, que maravilha cenário. Que isso. Vou upar de novo, hein. Agora não bateu. Vou bater nesse daqui, cara, porque depois ele volta e é foda. É, faz sentido molhar a plantinha, né? Foge aí, vai. Olha! Elas não fogem, mano. Será porque a Vivian tá aqui? Ai. Que louco, velho. Quase. Nossa, que ilusão, cara. Esse bloco parece estar aqui na frente, aqui, ó. Ah, vamos aqui. Boa. Nossa, tadinho. O bichinho tá de boa aqui. Ok. Difícil, hein? Ah, é pulo, né? O que você vai fazer, cara? Aumentou. Boa. Cadê a gonguela pra ler os bichinhos?
Sozinho. Eita. Sai fora. Vixe, mano, vou ter que dar uma martelada aqui da boa. Ixi. Sentiu, sentiu. Ah, é. E upamos! De novo! Pam, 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 pam. Ah, vamos aqui. Isso. Muito bom, muito bom. Deixa esses bichinhos aí, que agora não temos poder suficiente pra eles. Isso aqui vai voltar, né? Yes. Aê, mais um solzinho. Já temos como upar você, querida. Opa. Olha. Olha essa sala aqui. Poder extra, maravilhoso. Senhora maciante. Não quero. Chave da torre. A letra P. Uma carta necessária para recuperar o nome e o corpo do Mario. Bom dia, bom dia. Passarinho bonito, passarinho bonito. Ah, o que aconteceu com aqueles estranhos que estavam aqui? Ah, tanto faz. Quase foi bom ter alguma companhia. Quer dizer, não importa o quanto é importante que ninguém saiba seu nome verdadeiro. Me trancar aqui só porque eu sei. E me fazer guardar a estúpida letra faltante do nome. Não é jeito de tratar um papagaio. Eu realmente quero uma bolacha. Rumpel, você é um grande malvado. Quando é a hora da comida, hein? Ai! Ah, passarinho bonito, passarinho bonito. Conseguiu o brilho, conseguiu o brilho. Olha aqui. Passarinho bonito. Rumpel. Na
Nós ouvimos isso! Nós ouvimos você, passarinho! Rumpel, esse é o nome dele. Agora vamos pegar seu nome e corpo de volta daquele malvado. E vamos dar uma lição ou duas nele enquanto estamos nisso. Bora. Sai. E que cano é esse, cara? Esse aqui é do remake, mano. Qual é esse cano aí? Oh yes, motherfucking baby! Que maravilha! Nossa, show! Que fast travel maravilhoso! Adorei, guys. Ok, guys, ok. Nossa, show, velho. Show. Quê? Ah, eu não entendo essa loucura. Paz, Doom, Touch. De jeito nenhum. Eu simplesmente não entendo. Eu me lembro de ter vindo aqui pelo... por aquele cano. Mas fica confuso depois disso e agora eu não sei por que estou aqui. Não que seja o problema. Essa jovem mulher é bem atraente, hein? Ah, isso é constrangedor. Aquele porco não era meu marido, afinal. Esse cara é mais jovem e meio bonito. Que rapaz robusto. Talvez seja a hora de eu trocar por um novo marido. Ai, eu estou só brincando. Saudações, bem-vindo à loja, Crepúsculo. O que você precisa? Preciso que você vá embora daqui. Vai embora, some daqui. Peraí. Você estava lá fora, responda-me. Talvez. Eu não queria não saber. Quando acordei, seja honesto. É minha loja, ela é minha esposa. Não... Meu Deus, cara. Eu colecionei as mercadorias e ela as vende. Simples. Uma boa loja, como um bom casamento, depende do trabalho em equipe, meu amigo. Então mostre seu apoio e compre algo. Nossa, mano. Beleza, tá traindo com o cara. Pô. Ah, que eu entreguei de novo. Ah, vamos ver o Prefeitovski, velho. Prefeitovski voltou, né? Não é mais porco. Eu acho. Ah, vocês estão tudo aí. Oh, obrigado, obrigado. Devemos muito a você, Mario. Por favor. Aceite isso como um sinal de nossa gratidão. Coma à vontade. Que isso? Agora, quem poderia... você poderia ser? Eu não me lembro de ter convidado nenhuma sombra para minha casa. Desculpe, Mari está visitando hoje. Se você não precisa de nada, por favor, saia. Nossa... Caramba, o Mario ficou falante de repente, quer dizer, ele, tipo, nunca fala. Ah, bem, eu acho que não é tão estranho assim. O Mario parece meio diferente. Quer dizer, ele meio que se tornou a vida da festa agora. Então eu acho que isso é legal. Nossa, nossa, nossa. O Mario está bastante dramático ultimamente, não é? Não está? Para ser honesto, eu gostava bastante de sua quietude digna e força de caráter. Ah, meu filho, olha o que você vai falar, hein? Hã? Você quer saber se o Gonzales tem agido diferente ultimamente? Quer dizer, eu acho que ele está mais chato agora. Com todos esses gritos estranhos e risadas, yuk, e coisas do tipo. Ai, meu filho. Ei, ha,
Uau, ha, uau. Olha pra mim. Olha pra mim. Sou eu, Mario. Não, eles estão comendo porco. Não, eu não vi isso, cara. Puta merda, eles estão comendo... Não. O cara acabou de ser destransformado de porco e estão comendo porco, cara. Que isso, cara? São canibais. Não é possível. Vamos lá pegar o nosso nome. Sou eu, tava esperando, né? Hora de cancelar suas assinaturas de revistas, porque você vai ser apagado. Mas primeiro, por favor, me divirta com mais um palpite. Realmente me dá alegria ver você se contorcer em futilidade enquanto tenta adivinhar o meu nome. Então, me acerte mais uma vez. Vamos lá, meu filho. Essa vez aí, ó. Valeu, falou. O quê? O que você acabou de dizer? Não pode ser. Não. Por quê? Como? Eu estou me sentindo fraco. Oxê. Agora é a nossa vez. Vamos recuperar o seu nome e corpo. Onde ele iria se esconder? Não sei, mas eu vou voltar no Fast Travel. Yes. Uhum. Nossa, só de não precisar andar tudo aqui de novo. Que maravilha. Sem lutinhas desnecessárias, Zubats. Bora. O Bu na frente do buraco, cara, me atrapalhando a visão. Ai, tá bom. Só pra ter certeza. Ei, você de novo, hein, encebado? Tu é bem do mala pra ficar me seguindo desse jeito. Tá ok. Entendi. Tá de boa. Vamos dar um fim nisso, que tal? Tá bem, crianças. Vocês botaram pra quebrar. Yo, sou eu. Claro, Mario. Estamos com você. Esse cara não conseguiria nos enfrentar sozinho, então se juntou com as três menos duas irmãs Sombra. Bem, certamente não vamos deixar que ele faça nada com o nosso pequeno Mario. Você vai sentir a dor, Alá Gonzalez, cara das sombras. Muito bem, meus leais, como ousa... Esses é ninguém desafiar o grande Mario. Mario, o cara que roubou seu nome e corpo é o Mario. Isso significa que você é o Mario?
Sim, na verdade... Eu não acredito! Todo esse tempo eu estava ajudando o Mario. Eu me sinto uma idiota. O que está acontecendo aqui, hein? Briga com a namorada? Bem, não espere nenhuma simpatia de nós, assombrações. Ah, era o que me faltava. Ficou putinho agora. Pelo amor de Deus. Viu? Seus amigos te abandonaram porque você não tem o carisma de mim, Super Mario. Oh, fucker. O quê? Dano? Ah, isso, é isso mesmo. Você adivinhou meu nome e agora algumas coisas doem. Pois é. Caramba. Sai, Gombela. Ô, louco, Gombela. Comigo você não ataca assim, né? Sem vergonha. Olha aí, cara. Eu sinto muito, mana. Esse Mario é a única pessoa que já foi gentil comigo. Mario, eu vou lutar ao seu lado a partir de agora. Eu fiz minha escolha e não vou voltar atrás. Tá bom, bora. Então tome-lhe. Boa. Mario, não baixe a guarda, ok? Pode baixar a guarda sim. Como você ousa fazer isso com o grande Super Mario? Como ousa? Meu Deus! Comigo você não faz isso! Nossa, vai morrer nunca não? Não tô podendo ver o HP, cara. Eu quase não aguento mais. Super Mario está machucado. O que foi isso? A plateia ao redor de Lírio desmaiou. Na moral, mano. O Lírio, filho da mãe, foi cantar ali, cara. O terremoto que eu peguei lá. É nóis. Uou! Não, por quê? Como? Mario! Bônus de faxina. Hã?
Ratos! Seus estraga-prazeres! O quê? Ele fugiu? Quer dizer... Espera, o que diabos está acontecendo aqui? Esse não era um verdadeiro Mario? Fomos enganados? Como poderíamos confundir o nosso Mario com o outro? Você tem nossas mais profundas desculpas. Então, quem é essa garota, hein? Ela não é uma das três sombras que vocês mencionaram? Por que Gonzales se juntaria a uma dessas criaturas? Tá duvidando de mim, filho? Bem, eu... Mario, obrigada por me defender. Bem, graças a ela, acho que você passou bem por isso, sem problema, certo? Escuta, Mario, desculpe por mais cedo. Eu ficaria feliz em viajar com você se você me aceitar. Vivian realmente se juntou ao seu grupo agora. Isso é pra você. Agora sim, Brolin, não pede desculpa, seu moleque. Você conseguiu uma estrela de cristal. Seu poder estelar agora é 5. E Mario aprendeu o movimento especial ataque artístico. Ui. Concluído! Mario derrotou o impostor que havia roubado seu nome e aparência. Agora Mario tem 4 estrelas de cristal. Isso deixa apenas mais 3 para encontrar. E isso significa que sua busca para coletar todas as estrelas de cristal está mais do que meio concluída. Agora Mario parte para sua próxima aventura com sua nova amiga Vivian. Mas e Brunilda? E Marília? E o que aconteceu com o sósia, o Rumpel? Não sabemos. Vivian está muito atrasada. Onde essa desmiolada esteve todo esse tempo? Pedidos. Você tem certeza disso? Fale, Exnauta. Sim, senhor, tenho certeza. Eu analisei toda a nossa pesquisa sobre a Porta Milenar. E parece que o poder de selamento definitivamente está enfraquecendo, como Brunilda disse. Finalmente, o tesouro da lenda. O antigo poder das trevas logo será nosso. Escute, e escute bem. Continue dando prioridade máxima à busca das estrelas de cristal. Claro, isso também inclui a eliminação do Mario. Esse intrometido. Entendi, senhor. X. Em breve terei o poder que tem dormido por 1 milênio. Muito em breve. E quando esse glorioso dia amanhecer, jogarei o mundo nas profundezas do terror. Ninguém pode me parar agora. Todos se ajoelharão diante do regime Exnauta. E então eu, Xenônio, vou construir um novo mundo. Um mundo perfeito, ideal, sim. Um mundo feito por mim, sobre mim e para mim. Tag, você me chamou? O que eu devo fazer hoje? Será que vou dançar, talvez? Disfarçar? Ou vou cantar uma música ou algo assim? Eu estou em conflito. Hã? O que há de errado, Tag? Você não parece você mesmo. O que é mais importante?
cumprir uma ordem ou proteger uma pessoa crítica. Eu existo para proteger o propósito de uma pessoa. Eu gostaria de existir para o propósito de outra. Eu não sei o que fazer, de verdade. O que você quer dizer? Não, não, esqueça, por favor, esqueça meus devaneios. Eu não sei porquê, mas me faz sentir desconfortável se eu te fizer preocupar. Bem, de qualquer forma, vamos fazer um quiz. Um quiz? Isso mesmo. Estou prestes a fazer uma série de perguntas. Por favor, escolha a resposta correta entre três opções. Se você puder responder 5 perguntas, você pode usar o comunicador como de costume. O que deu em você, de repente, hein? Agora, a primeira pergunta. O que acontecerá se você coletar 7 estrelas de cristal? Seu desejo concedido, a porta milenar se abre. Correto. Agora, segunda pergunta. Qual é o objetivo de Xenônio, líder dos Xenautas? Ficar rico. Se perder, conquistar o mundo. Correto. Agora, a terceira pergunta. Qual é o tesouro lendário que espera atrás da porta milenar? Tag, isso é... Princesa, por favor, responda. Qual é o tesouro lendário que espera atrás da porta milenar? 100 milhões de moedas, não. Um emblema extremamente raro, não. A alma de um demônio de 1000 anos. Correto. Agora, a quarta pergunta. O que o Sr. Xenônio deseja fazer com a alma desse antigo demônio? Sempre valorize ele. Passe um tempo... Traga o demônio de volta à vida. Correto. Agora, a quinta pergunta. O que é necessário para selar o demônio novamente? Uma espada lendária. Um feitiço mágico. Estrelas de cristal. Correto. Você respondeu corretamente todas as 5 perguntas. Agora você pode usar o comunicador. Tag, você... Foi ok para você me contar essas coisas? Por favor, insira a mensagem que você deseja enviar. Que ele burlou o próprio sistema, né? Pra contar pra ela. Ok. Terminei, você pode enviar. A mensagem foi enviada. Isso é tudo por agora. Por favor, volta ao seu quarto. Obrigada. Você ainda é um computador estranho, Tech. Boa noite, Princesa Peach. Yes. Meu senhor, recebi relatórios de um grande segredo na cidade flutuante da Vila do Chão. Vamos pegar o dirigível chip. Para lá, vamos agora. Você aí, 2 ingressos, um grande e malvado rei. E uma coisa jovem e doce. Caramba! O Bowser, o rei do mal, e uma velha delirante, a vida é curta demais. O que ele acabou de dizer, hein? Volte aqui, você, pequeno pão duro insolente. Ei, estou falando comigo mesmo? Onde o Lord Bowser foi?
Esqueça esse dirigívelzinho fraco. Eu vou andar nesse bebê. Me infiltrei na vila do João uma vez. Então eu sei o caminho, sem problemas. Vá com calma com seus velhinhos e pegue a viagem no lento dirigível, vovó. Espere, Lord Bowser, por favor! Agora meu almoço Kami Deluxe Marron de dirigível especial vai ser desperdiçado! Oh, Ventina querida! Uma luz de aviso? Ah, não! Pronto pra rolar. Mundo 2, fase 1. Estamos aqui. Meu Deus. Olha o que temos ali, temos um. Agora. Pega, pega. Ai, quase pegou eu agora. Super Ball, só o tamanho do bicho. Isso foi terrível. Eu tenho que entrar em forma. Quem é? É o Bowser, o Rei Koopa. Ele vai nos comer. Sai. Ai, ela foi lá e comprou todas as coisinhas. Aí está você, Lord Bowser. O que você está fazendo aqui? Eu estive procurando por toda parte. Se eu posso perguntar onde esteve sua encharcadura? Nadando. Sério? Legal! Quanto a mim, Vila do Ju foi fantástico. As lutas foram tão legais. Eu fiquei impressionada porque mesmo na minha idade eu estava balançando. E o que minha mãe me deu? Que isso? Então... Os cachorros quentes, oh meu Deus, deliciosos! Você se divertiu também, hã? Lord Bowser, isso é um não? Foi terrível, você me ouviu? Eu engoli um maldito blooper! Eu queria me divertir! Mas esquece! Acabou! Vá buscar informações sólidas sobre a Princesa Peach e as Estrelas de Cristal agora! O alívio cômico delicioso. Eu não acredito que era um Mario falso todo aquele tempo. Então todos nós fomos enganados. Eu sinto muito, Mario.
Depois de tudo o que você fez pela nossa vila, nós ferimos seus sentimentos? Não. Você é o maior do que... Você é maior do que eu, Mario. Tanta fortaleza, você é um verdadeiro herói. Você trouxe um raio de luz brilhante para a nossa pequena cidade sombria. Vila Crepúsculo agradece. Ei, Mario, precisamos voltar para Porto da Passa, certo? Vamos lá. Por favor, volte para visitar a qualquer hora que quiser. Certo. Sai daí, querida. Esse lugar não te pertence. Você ainda não me pediu desculpa, seu sem vergonha do cacete. Fingiu que nada aconteceu. Mas no próximo vídeo a gente continua a nossa aventura, beleza? Eu fico por aqui. Se você curtiu esse vídeo e não está inscrito no canal, se inscreve aí, deixa seu like, se eu gostei, que isso ajuda muito na divulgação. Deixa também o seu comentário aí embaixo, que é muito importante. E é isso. O Bruninho não pediu desculpa, eu tô muito chateado com ele. E até o próximo vídeo. Tchau. Nem vou terminar com você. Deixa o Cups agora. Você pediu desculpa. Eu não lembro. Também não lembro.